Máquina de lavar, pessoal, Brastemp Consul fazendo barulho aí na hora que vai lavar ou vai centrifugar. Então vou estar passando para vocês aí uma dica valiosíssima que poucas pessoas conhecem, mas que pode causar uma dor de cabeça tremenda se você não conhecer. Então, Sérgio aqui da Tempermac falando. E pessoal, deixa eu explicar para vocês, isso aqui é para técnicos. Aqui, para quem já é técnico conhece, eu tenho aqui a base do motor, que é utilizada nas lavadoras Brastemp Consul, ok? E deixa eu baixar aqui um pouquinho minha câmera aqui para ficar melhor a visualização. Então vamos lá, pessoal. O pessoal vai fazer a parte aí de troca de câmbio, rolamento, vai fazer a revisão mecânica, né? E vai entregar para o cliente, ou vai testar e ela faz um barulho, fica fazendo alguns barulhos inconvenientes na hora que vai lavar ou na hora que vai centrifugar, ok? E quando você vai ver, você já viu tudo e não resolveu. Aí será que é o rolamento com problema? Será que é o câmbio? É uma dor de cabeça que você não faz ideia. Pessoal, isso é causado pelo empeno da base do tanque. Em base empenada, ok? Se isso acontecer, você pode tentar até recuperar dando umas batidas, mas eu acredito que você vai ter que comprar uma base nova para não ter dor de cabeça. Olha só, pessoal, essa base aqui, eu tô com uma régua aqui, uma régua metálica. Se eu for colocar aqui, eu já posso ver que, inclusive, ela, ó, olha isso. Ela tem que ficar retinha, ó, aqui, ó, tá reto. Aqui, ó, tem uma diferença, tá dando diferença entre um furo e outro aqui, onde fica o parafuso, ó. E aqui, principalmente na diagonal, nem se fala. E aqui também, ó, essa base, essa minha bancada, ela tá certinha, né? Porém, olha só. Olha isso aqui, pessoal. Ok? Então não preciso nem dizer que se eu colocar essa base aqui na máquina de lavar, eu vou ter problema. Pode causar problema, desde causar ruído, como fazer o câmbio ficar preso. O câmbio pode não ficar trabalhando de forma livre aqui, tá? Principalmente na hora que vai centrifugar. E ele pode apertar muito ali e dar ziquezira. Então, pessoal, quando vocês forem desmontar e tiver com essa base do tanque aqui, coloque numa superfície que você saiba que está retinha e faça o teste. Olha como é que tá isso aqui, ó. Olha isso, né? Aqui pra cá não tá, ó, mas daqui pra cá, ó. E passando a régua aqui, eu posso ver também aqui, ó. Tem uma pequena diferença. Aqui nem se fala. Aí, ou seja, já me perguntaram: ah, Sérgio, se eu botar numa base bem firme e sair batendo com um martelo, sair tentando, pode dar jeito, né? Se você quiser dar umas marteladas nessa base e tentar alinhar ela, é válido, né? Mas se você der as marteladas, não esqueça depois de conferir se ele realmente ficou retinho. Vem com uma régua aí metálica, faça a ferição dele todinho, tem que estar... Se tiver tudo retinho, esse aqui não tá. Ó. Esse aqui não tá, ele não só tá empenado aqui, tá todo empenado essa base. Então, se eu colocar, eu vou ter problemas. E o pessoal não vê isso. Muitas das vezes as pessoas tiram, troca o câmbio, troca rolamento, bota lá e a máquina fica pesada, o câmbio fica pesado, ou fica fazendo um ruído na centrifugação, ou agita, fica fazendo uns barulhos estranhos. Aí você quebra a cabeça, pensa que é rolamento, pensa que o câmbio que você comprou está com problema, pensa mil coisas e o problema todo está aqui, né? Então, as opções. Primeira opção, que é o que eu recomendo, compra uma base nova. E a segunda opção, que ela é válida, não vou dizer que não é, mas pode ser válida, você pode tentar ir dando umas marteladas nela, de um lado, do outro, faz um trabalho aí de funilaria, se conseguir deixar ela retinha, alinhadinha, topzera aí pra vocês. Falou, pessoal? Se inscreva aí no canal, dicas boas aí que eu dou, tá bom? Um grande abraço e até o próximo vídeo. Fui!